Fala aí galera, aqui é o Gabriel falando de Varginha, Minas Gerais. E aqui assim ficou a skin no meu Xbox. Gostei muito da skin. Skin mó bonita, tem embaixo também, ó, peraí. Aqui. Mano, gostei muito da skin. Obrigado aí, Pop Art Skins, por ter me mandado ela. Mano, muito bonito, valeu.